Eu sou o contrário de todos, mas eu conheço o que é. O que é que você quer? Como é que você quer? Eu não vou fazer uma receita de comissão da cidade aqui. Eu sou o seu pessoal. Eu não vou fazer uma receita de comissão. Eu vou fazer uma receita de comissão. Eu vou fazer uma receita de comissão. Eu vou fazer uma receita de comissão. Thank you.